milhão de bosta, né? Essa coxinha aí tá boa? Tá boa, sim. Põe uma na minha aí. Oxe, como faz? Derruba, homem. Puta coxinha. Só você mesmo que fez? Eu sim, senhora. Senhora? Ó o cara aí, chamando de senhora. Prazer, Iria. Raimundo Nonato. Nunca te vi por aqui antes. É que faz um mês, mais ou menos, que eu tô trabalhando lá. Ó, te contar. Esse boteco já mudou muito, viu? Antes, era só bêbado e mosca. Agora é bêbado, mosca e coxinha. Vê mais uma. Puta. Essa coxinha tá de comer gozando, hein? Olha, Raimundo Nonato, se eu te cozinhasse assim, eu tava era muito bem na vida, viu? Tava assim. A senhora não sabe cozinhar nada, não? Ah, as besteirinhas por aí. Um ovo, um chá, queijo quente. Dá pra casar, então, não. Foda-se. Não sei cozinhar, mas eu adoro comida. Tava vendo lá no programa daquela loura com o papagaio, sabe? O louro, né? Esse mesmo, caralho. Ela fez um macarrão que a minha cara leva tomate, alcaparra, alixe. Você não faz aqui, não? Ia chover de amiga minha comendo isso aqui. E assim. Macarrão é macarrão putanesca. A puta vesga? Que puta vesga o quê? Putanesca! É italiano, é chique pra caralho! Renato, chega de conversar. Faz mais coxinha que tá acabando. Só licença, senhora. Eu tenho que voltar pra cozinha. Eu vou fazer umas coxinhas bem fresquinhas. Trago duas pra senhora.